Ai, galera, tudo bom? Bem-vindos no meu canal. Me chamo Yusra, sou francesa e moro no Brasil. É um vídeo que eu demorei um tempão pra fazer. Tipo, 2 meses. Pra fazer porque eu queria ficar com certeza que tudo tava bem certinho. Que eu tava com certeza que ia acontecer nesse momento e tal, ter uma data. Agora que é o caso, eu vou compartilhar com vocês o que eu tava escondendo durante algumas semanas. Por favor, me desculpem pelo ruído dos vizinhos que estão fazendo obra faz um mês. Eu nem sei o que eles estão fazendo, mas tá muito chato pra filmar. É porque não tenho um vizinho que tá fazendo obra, tenho 2. No mesmo tempo. É uma coisa que eu queria que tudo tava bem certinho, né, pra falar. Porque eu falei com meus amigos disso quando deveria acontecer, tipo, inicialmente, quando deveria acontecer. Eu tava muito feliz e tal, e depois que não aconteceu, eu me senti muito idiota. Eu não queria que isso acontecesse no YouTube. Então, eu falei nada até hoje pra compartilhar com vocês. A boa notícia é que eu vou me mudar. Já tava escrito no título, né? Enfim, assim, 10 meses depois que eu cheguei no Brasil, eu vou me mudar. De novo. Eu esqueci de dizer, por favor, se inscreve no canal. Meu objetivo é ter 2 mil seguidores antes do dia 6 de agosto de 2020. Porque é meu aniversário e seria muito legal. Então, por favor, se inscreve aí, ative as notificações pra saber quando eu posto vídeos. Eu tenho um calendário agora que é tipo uma coisa incrível. É terça e sábado às 20h30, horário de Brasília. É, acho que tá assim, é isso mesmo. Então, você sabe, né? Mas ativar as notificações porque talvez as vezes mudem um pouco, né? E também me seguir no Instagram, que eu sempre aviso no Instagram antes de postar. Então, pra onde vocês acham que eu vou me mudar? Vou sair do Brasil, vou ficar no Brasil, vou ir em outro país. Que boa ideia tivemos nesse momento de pandemia. Escreve aí no comentário. Tô esperando. A few minutes later. Então, nós vamos nos mudar pra... Eu não sei fazer. O estado de Santa Catarina. Eu não acho que vou parar a cidade ainda, porque é uma pequena cidade. Mas sabe, isso eu vou provavelmente falar, né, no momento. Mas eu vou mudar para o estado de Santa Catarina, que eu estou morando em Natal, no Rio Grande do Norte, né? Lá em cima. Tipo, não totalmente em cima, mas onde está quente. Aí eu vou me mudar para Santa Catarina, onde está um pouco mais frio. E eu não sei se eu estou pronta, que eu passei, tipo, 10 meses sem ter frio, sem sentir frio. Eu não sei como é sentir frio. Enfim, eu vou me mudar. Vai ser como quando nos mudamos pro Brasil, tipo, cada 1, 2 malas, a gata e pronto. Aí não vai ficar fácil não. Gente, vocês não imaginam as dificuldades de se mudar agora. Que eu sei que não é uma boa ideia, se poderíamos, iremos esperar um pouco, como já fizemos, né? Que inicialmente tivemos que nos mudar no início de junho, mas por causa da pandemia e tal, ficou adiantado. Mas agora ele tem que... Meu marido, que conseguiu um emprego, né? Eu tenho que dizer. Meu marido conseguiu um emprego no estado de Santa Catarina. Aí ele tava fazendo home office, mas agora ele tem que ir pra lá pra... Trabalho é normal, né? Então, é por isso que estamos nos mudando agora. No momento onde aqui no Rio Grande do Norte a pandemia tá meio controlada, é mais ou menos. Aí Santa Catarina tá subindo, tá? Ai, dor. Eu vou ficar em quarentena durante 1 ano. Vai ficar adorável. Alugamos um apartamento que eu gosto muito. Ficou muito difícil de achar um apartamento, gente. Porque eu tava aqui, o apartamento tava lá na cidade. Onde vamos mudar?
Então, tem que confiar nas pessoas. É muito difícil de confiar nas pessoas. Aí, vindo com vídeos e tal. Mas, talvez o apartamento vai ser uma piada. Não sei. Eu espero que não, porque não tenho coragem. Demorou isso. Segundo, tem alguns documentos que faltavam, porque estávamos morando na França o ano passado. E também, simplesmente porque temos que nos mudar agora. Aí tudo ficou meio complicado. Conseguimos achar, tipo, em uma semana. Isso. Mas foi muitos altos e muitos baixos. Tipo, ah, sim, você podia ter. Ah, não, tem isso que tá acontecendo. Ah, não, mas talvez você. Ah, não, não, não. Ficou muito chato. Eu queria chorar. Mas agora tá tudo certinho. Eu acho. Vamos nos mudar daqui a pouco, uma semana e meia, uma coisa assim. E eu estou muito feliz. Foi realmente uma aventura. Passamos tempos muito bons aqui em Natal. É tipo minha cidade de coração. Tipo, eu adoro Natal. Minha cidade é a primeira cidade brasileira que eu morei, que visitei muita coisa. Mas agora temos que ir para outro capítulo da nossa vida, do nosso livro. E vamos ver como fica. Tô muito, muito nervosa, gente. Mas eu tô muito feliz. Vai ser realmente uma grande oportunidade pro meu marido. Eu vou ter um lugar pra filmar. Tipo, eu tenho um segundo quarto e vou filmar lá. Vai ser genial, gente. Tô emocionada. Claro que eu vou fazer apartment tour fácil. E eu vou fazer decorado. Mesmo se decorado vai demorar, né? Tempão, mas vou fazer. É isso, gente. Não sei se vocês conseguiram achar pelo menos o estado, né? Claro que eu vou mudar para o não ia mudar para França agora, nesse momento de pandemia. Claro que não. Eu estou muito feliz, realmente. Eu estou muito feliz que vocês estão seguindo minha vida, né? Que eu comecei a fazer vídeos com 18 anos. Eu estava namorando um cara que estava morando lá no Brasil, estava na França, e depois ele ficou mais próximo de mim, aí depois casamento no Brasil, muita coisa que aconteceram nesses, anos. Então, eu estou muito feliz de compartilhar tudo isso com vocês. Vocês são muito fofos cada vez que uma grande coisa acontecesse na minha vida. Então, é um prazer de compartilhar isso com vocês. Muito obrigada de assistir esse vídeo. Por favor, se inscreve no meu canal, quero tanto chegar a 2000, estamos quase lá, gente, então, 1972, acho, se não me engano, e falta pouco. Também me seguir no Instagram, por favor, que sempre usa, e como eu falei, onde que eu falo tudo que eu vou postar e tal, é meio legal, né, não estou tonta, ativa, mas um pouco. Muito obrigada por assistir esse vídeo. Se vocês têm algumas perguntas, dizem aqui nos comentários. E tchau!